Fusca Trade Show 2023, apresentando o novo Shock Leader X-Braid da YGK. Esse é um material de nylon, que ele é maleável, flexível, tem uma pequena elasticidade. Esta flexibilidade vai ajudar muito no trabalho das iscas artificiais de superfície ou meia água, pois ele flutua. Ele tem uma pequena elasticidade, que esta pequena elasticidade vai acomodar melhor a isca na boca do peixe na hora da fisgada. Isso vai facilitar muito a sua pescaria e melhora a sua performance nas pescarias com iscas artificiais. A Grampé WX8 vem numa nova embalagem e também recebeu melhorias. A linha de 8 fios é uma linha muito interessante para pescaria de arremesso e ela tem uma resistência superior. Então, para você que vai pescar um predador mais forte, como o tucunaré ou o trairão, essa é a linha indicada.